Hola peso al bam día, eu sei que quieren ver mina voz y meu rostro. Mas no posso porque eu estou mal de gripe, então no posso mostrar. Vou continuar postando vídeos para voces. Mesmo estando mal, ainda vou continuar postando vídeos y espero que gosten. Eu sei que meu canal now tem muitos inscritos. Sempre eu vou continuar. Estou me esforzando mucho para hacer esas animações, para alegrar todo mundo. Sé que no he acentuado mucho voy, mas eu vou me esforzar. Juro que este canal nunca irá parar, para siempre irá continuar.